Oi, amor, tudo bem? Aconteceu alguma coisa? Não aconteceu nada. Tem certeza? Não aconteceu nada. Nada mesmo? Não aconteceu nada. O que será que tá cara? Eu não já falei que não aconteceu nada? Engraçado que quando eu tô precisando de ajuda, você não vem perguntar se eu tô precisando de ajuda, né? Eu peço pra você lavar um banheiro, é uma eternidade, demora e fica me olhando com essa cara ainda. Ainda disse que não era nada.